região está de volta. Vem aí, o 8º encontro de som automotivo de Buriticupu. Anote na sua agenda. É dia 1º de setembro, na inauguração da Arena Automotiva da Fly, ao lado da boate Agarradinho. Mega festa que traz na sua 8ª edição super atrações. F250 Transadona, F250 Peitanel, F250 Extreme, Saveiro Invasora e vários carros convidados. Todos na mesma frequência e na mesma emoção. Presença confirmada dos tops DJs: Efigênio Mix, Leandro Safadito, DJ Gil, DJ Guto, DJ Felipe e a participação especial do DJ Dada do Piauí. Os